Olá, alunos do quarto ano A, B e C. Hoje nós vamos apresentar para vocês algumas questões, alguns exercícios da página 104 até a 109, ok? E ela começa falando sobre linguagem formal e informal. Então, nós já conversamos algumas vezes sobre esse tema, sobre esse tipo de linguagem. E eu só quero lembrar vocês que a linguagem formal, olha, vem da palavra forma. Então ela tem uma forma e é uma forma correta, tá? É uma linguagem que nós chamamos de culta, onde você deve usá-la nas produções de texto, nos e-mails onde você desconhece a pessoa que vai receber, onde nós enviamos cartas ou e-mails ou alguma coisa endereçada a alguém que nós não temos muita intimidade. Então, questão de trabalho, questões de compra, venda, tá? Agora, a linguagem informal, olha, já tem um in aí como prefixo, então ela não é formal, ela não tem forma, ok? Você usa essa linguagem quando você vai falar com amigos, família, pessoas queridas, colegas de sala. Então, você não tem uma forma exata para falar com essas pessoas. Nós chamamos esse tipo de linguagem coloquial, que é uma linguagem onde as pessoas usam, a população usa, é uma linguagem popular, ok? Então, nós temos aí, pede para você reler novamente o texto, né, da Lu, que enviou um e-mail para as suas amigas. E aí você vai ler você vai perceber que ela usa uma linguagem informal, porque ela está mandando um e-mail para as amigas. Então, ela não tem que usar toda aquela linguagem que ela fala culta, não é? A número um. Pede para você reescrever a mensagem como se você fosse enviá-la a uma pessoa que você não conhece. Então, a partir desse não conhece, né, que você não tem muita intimidade, que você não conhece bem, você vai ter que usar a linguagem formal. Então, usando o mesmo e-mail, a mesma fala, mas você vai trocar algumas palavrinhas porque você vai colocá-las de forma de uma como uma linguagem formal, ok? Na página 105, pede para você escrever uma mensagem para um colega convidando para um passeio. Então, olha, eu coloquei aí, você pode perceber que eu usei o marca-texto, porque tem três perguntas dentro do enunciado. Então, você deve ler com calma e responder, ok? Bom, aqui também vai falar sobre a linguagem formal e informal. É muito importante que você leia. Use marca-texto, lápis de cor ou lápis de escrever ou caneta para você marcar as coisinhas que você acha que é legal marcar, que precisa relembrar, tá ok? Que foi importante para você. Nós temos aqui na número 1, já como exercício. Para cada palavra primitiva, apresente duas palavras derivadas. Lembra que nós já vimos? São substantivos primitivos e derivados. Lembre-se que a palavra primitiva vem da palavra primeira. Primeiro, primo. Derivada é a palavrinha que vem de outra palavra, que deriva de outra palavra. Ela não nasceu sozinha. Ela vem de outra, ela depende de outra para ela existir, tá? Então, tem dois espaços aqui para você responder as questões. Lá no número 2, olha, escreva quais são as palavras primitivas das seguintes palavras derivadas. O contrário da questão número 1. A 3, vocês estão percebendo que eu sempre marco no, nos enunciados algumas coisas que eu quero que se destaquem, para que eu não esqueça o que que é para fazer exatamente na hora de responder. Olha, faça a derivação, 3. Faça a derivação das palavras apresentando o sufixo e
o prefixo ao mesmo tempo. Então, eu vou dar uma sugestão aqui, por exemplo, olha, feliz. Você pode escrever infelizmente ou infelicidade. Então, eu estou usando prefixo, que é a sílaba que vem antes do fe, e o sufixo, que é a sílaba que vem depois do lis, ok? E assim por diante. Nós temos também no número 4, para você formar palavrinhas derivadas usando sufixos e prefixos. Então, aqui nós temos prefixos, onde você vai escrever a palavrinha, ok? Então, nós temos aqui, por exemplo, prefixo super. Então, você pode escrever super homem, né? Ou inho, passarinho, e assim por diante, ok? Lá no número 5, nós já temos uma atividade um pouquinho diferente. Olha, registre à frente de cada item aqui, né? Esses espaços aqui, como você poderá escrever em cada campo do e-mail ou da carta, de acordo com cada tipo de situação. Então, por exemplo, saudação para pessoas conhecidas. Como que você escreveria? Você pode usar aqui uma linguagem informal, ou seja, uma linguagem popular do povo, tá? Para pessoas desconhecidas, aqui você já vai ter que usar uma linguagem culta ou formal, tá? A número 6 também muito simples. Ao pesquisar um assunto na internet, você deve o quê? Então, marque aqui com X ou com alguma outra sim, outro símbolo que você queira, quais são as frases que estão exatamente de acordo com o que eu devo fazer quando eu vou pesquisar um assunto na internet. Já na número 9, as atividades também continuam, né? Olha, circule no quadro as palavras escritas de modo correto. Então, circule, tá? Faça um círculo em cada uma delas. Não use caneta nem marca-texto, porque você pode, de repente, marcar alguma palavrinha que não está correta ou que está escrita de forma errada. Então, marque com lápis, quando nós formos corrigir, você pode usar outro tipo de lápis, tá? Agora você vai reescrever as palavras que foram escritas de forma incorreta, claro, você vai escrevê-las corretamente. A 8, escreva três palavras com três. Estão vendo que eu marquei aqui? Três palavras com sa, so, su, si e se. Lembrando que o si e o se não tem se cedilha. 9. Complete as afirmativas identificando os coletivos das palavras do quadro. Então, aqui você já vai trabalhar coletivos, ok? Enxame é o conjunto de abelhas, por exemplo, tá? Só para te dar uma dica. A questão número 10, olha, marquei de novo. Preencha os balões com diálogos nas linguagens formal e informal de acordo com as situações. Então, se você está numa situação onde exige de você uma linguagem mais culta, mais formal, com menos reduções de palavras, então você pode usar a linguagem culta. Quando você está falando, de repente, com amigos, com colegas de sala, fazendo alguma atividade, você pode usar a linguagem informal ou linguagem popular, né? Linguagem que o povo usa, que nós chamamos de linguagem coloquial. Ok? Então, essa é a atividade para você trabalhar hoje, e eu espero que você faça com bastante atenção, com bastante cuidado. Vocês são muito inteligentes, vão se sair muito bem, ok? Saudades de vocês, beijos e até lá!